are requested to proceed immediately to gate A59. We are now closing the gate. Tudo bem por aí? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui deste canal. Meu nome é Jéssica, do Traveling Aprende. Um canal que? Cheio de viagens. E hoje nós estamos aonde? Na Espanha. Nossa, ficou bom, né? Mas vamos lá, já deixa o seu like, se inscreve. Estamos na Espanha, mais precisamente na cidade de Almeria. Essa cidade é muito importante por conta, ela tem um porto onde interliga, né, com o mar Mediterrâneo, que dá de frente com a África ali, em frente com Marrocos. Aqui também já foi muita influência da cultura islâmica, né, cultura árabe. E depois teve um grande terremoto e depois fez parte também influência da religião católica. Bom, essa cidade é bem antiga, então a gente vai não vai encontrar tantas coisas tão antigas por conta do terremoto ter destruído, mas tem muita arquitetura assim diferente, né? Bem legal. Então vamos lá conhecer essa cidade incrível. Agora eu estou na Plaza da Proclamação. Aqui, ó, antes do terremoto era uma península e era propriedade turca, e até o século XI mais ou menos, né? Aí depois aqui teve aqui em 1522 teve o terremoto, então a conquista da parte dos reis católicos em 1400... Não, antes do terremoto, em 1489, os reis católicos conquistaram aqui, né? E aí depois aconteceu um terremoto muito forte em setembro de 1522. Muitas pessoas morreram lá, entre 1.000 e 2.000 pessoas morreram. E muita coisa foi destruída, e aí os católicos aproveitaram e construíram igrejas e no lugar das mesquitas. Então nós chegamos aqui em frente à Catedral de Almeria. Essa catedral, ela é a única que data do século XVII, que além de ser catedral para rezar para os cultos, ela era também uma fortificação, um forte. Então tá, né? Também foi como um forte para poder se defender lá da época, né, dos vikings e tudo mais. Mas ela só foi construída em 1524, depois do terremoto de 1522. E hoje tá aí. Ela é uma mistura de gótico com renascentista. Estamos aqui em cima e nós podemos ver a La Alcazaba. Seria nada mais que como se fosse lá para as casinhas dos governamentos árabes lá do século X, né, bem antigo.
E hoje, claro, só tem as ruínas porque foi bem destruída por conta do terremoto. Mas se tinha a mesquita, tinha as ruínas, tinha as casinhas deles, né? E depois, inclusive, quem dominou essa parte foi os religiosos católicos, né? Então, aí ficou então algumas ruínas, olha só. Por isso que hoje a gente vê a imagem de Jesus, mas foi por conta dos católicos terem invadido aqui. Essa muralha, né, essa cidade, ela foi construída pelo rei árabe. E aqui, nesse pedaço, o ar, ele é meio seco, assim, ele é meio bem estilo desértico, assim, um ar árido. Então, e é junto com essas muralhas, foi aqui que foi gravado. É vários filmes, cenas de vários filmes, mas o mais famoso, o mais importante foi Indiana Jones, a primeira versão, e a Mulher Maravilha também, a primeira versão. E olha só, essa paisagem. Gente, aqui é um dos principais portos, né? Porque aqui, antigamente, eles interligavam a exportação da África com a Europa, né? Com a Espanha. E aqui agora a gente pode ver um barquinho, um navio, né? De carga. Gente, então continuando o vídeo, né, de Almeria, um pouco mais para frente, aí uns 25 quilômetros, a gente chega então aqui no Cabo de Gata, um parque nacional protegido, né, porque tem várias espécies de biodiversidade. A gente alugou um carro, então estamos seguindo a nossa trilha, a nossa estrada para poder ter esses pontos turísticos, né? Aqui é uma área bem vulcânica, então a gente pode encontrar também antiga fabricação de extração de ouro. Isso mesmo, gente. Tem uma outra pedra preciosa também. Então vamos lá. Aqui atrás de mim, ó, a paradinha aqui. Essa é uma torre antiga, guarda civil daqui do Cabo de Gata, né? Dá pra ver que tá escrito ali. Então vamos lá continuar. Olha aqui, lado de cá. Esses montanhas. Gente, esse parque aqui, ele tem 37.500 hectares terrestres e 12 mil
marinhas, né? É um espaço, então, como eu falei para vocês, protegido, né? E ele fica bem em frente ao mar Mediterrâneo. E também a gente pode contar com mais de 1.000 espécies de animais terrestres. E tem muitos também animais marinhos. Gente, eu tô fazendo a minha colinha aqui, ó. Eu peguei um livrinho lá no Informação Turística e aí explica tudo direitinho, né? Pra eu explicar direitinho pra vocês, gente. Além desses pontos, dessas paradas, né? Nós temos também 50 quilômetros de costa de praia. Então, se você tá procurando uma praia legal, aqui você até pode encontrar, né? O pessoal lá que mora em Almeria, eles optam porque lá a praia não é tão bonita, né? Aí eles optam por vir pela praia daqui da costa. Então chegamos aqui no. Ai, filho da puta! Então, gente, então nossa outra paradinha aqui é no faro. É, no farol, né? Do Cabo de Gata. De gato? De gata? De gata, isso mesmo. É, aqui antigamente vieram os. Quem veio aqui foi os romanos e os gregos. Eles fizeram. Nossa! Ele é nada mais um farol hoje, mas ele já foi também o santuário da deusa Afrodite, né? Da época que os romanos e os gregos chegaram aqui. Ele também era, ele era como se fosse uma fortaleza, e depois hoje em dia só é como um farol mesmo. Inclusive o portão aqui está fechado, mas aqui você tem um ponto de vista incrível, muito lindo, para quê? Para praia, né? Para o mar Mediterrâneo, enfim. Então vamos lá dar uma olhadinha nessa paisagem. O farol, o faro do Cabo da Gata foi construído em 1863 para segurança da navegação, né? E aí depois, durante o reinado de Felipe V para defesa da costa do Reino de Granada. Então ele também já foi tipo, uma defesa, né, daqui da região. E esse mirante aqui, né, esse ponto de vista está a 200 metros lá de baixo. Gente, então aqui nós paramos na Bateria de San Felipe. É, ele foi construído pelo Carlos III no ano de 1765 e era uma fortaleza para a costa daqui, né? E tinha quatro canhões e é a costa do Reino da Granada. Então, a nossa paradinha aqui agora é numa antiga fabricação, digamos assim,
de ouro, né? Uma extração, tinha extração de ouro, de prata e outras pedras preciosas. Ela funcionou até 1966, né? Nos anos 60. E aí depois eles até tentaram dar mais uma cavucada, mas não tem mais nada aqui, né? Podia ter uma pedrinha de ouro por aqui, mas não tem. E aí ficou aí, gente, de pé até hoje. Esse pedaço aí de história daqui, por ser uma zona muito vulcânica, essas pedras, pratas, ouro, você encontra debaixo dos vulcões, então é por isso que tinha aqui instalado.